Saca só a galera de mercenários que estão aqui. Olha isso. Tá chegando agora o Carnotauro. E já caiu, nem sobreviveu. Tá chegando alguns piteiras. Se bem que aqui é a região dos piteiras, né? Tem isso. Opa! Raptor de cartola. Vocês viram? Aqui é o Raptor de cartola. Vamos derrubar. Aê, beleza. Estamos indo bem. Vamos já recuperar aqui, né? Aproveitar. Temos alguns medics por aqui. Ó, mais um voador. Acho que ele vai passar ali, ó. Não, acabou não aparecendo. Tudo bem. Vamos ver. Tem que ficar bem atento aqui porque é um local onde passa bastante voador, como eu já falei, né? Então eles podem... Ih, rapaz, consegui eliminar. Eita, começou a chegar um monte de bicho, velho. Nossa. Passei. Corre, corre. Não, me empurraram. Não, fui eliminado. É o que eu ia falar, é um local que passa bastante bicho e piteira, né? Então, tá aí a prova. Olha só a cara de mal. Legítimo pistoleiro jurássico. E eu acho que eu vi um raptor ali, ó. Ó, oh, passou correndo. Vou lá pegar ele, pera aí. Tá, pra onde foi aquele raptor? Olha lá ele, ó. Ó o raptor aqui. Peguei. Errou! Quase, galera, foi do lado. Por pouco. Mas já eliminaram o coitado. Foi pego ali enquanto tava fugindo. Ó, acabei de achar aqui um raptor. Mais um. Ele tá ali atrás do mato, eu acho. Ou passou pra cá, deixa eu ver. Não, passou pra cá. Olha só um ali, ó. Ó, ele nem me viu. Se liga. Toma. Eliminado. Boa, ele tava só na moitinha, esperando ali a oportunidade aparecer. Mas ela surgiu pra gente. Fez muito bem. Será que ele vai retornar pra se vingar? É possível. Eu tenho que... Ó, pegou. Aí, ó. Mais um eliminado. Eu não tô conseguindo. Aí, eliminei. Não, mas fui eliminado pelo pack. Mas olha isso aqui. Salve aí. Maneira a roupa do meliante. Já saiu correndo. Opa, o pack. É aquele ali que me eliminou. Vamos lá. Ó, tá chegando ali. Vou pegar. Toma. Não acertou. Tá tudo bem. Vamos sair pulando. Cadê, cadê, cadê? Tá, foi lá pra cima. Correu ali. Eu preciso recuperar minha vida. Eu sei que eu tô na metade, mas tem dinossauro que dá muito dano. Tem um voador aqui em cima. Ele tá tentando me pegar. Nossa, chegou o raptor, saiu pulando. Ó, passou. Nossa. Vamos lá, atirando aqui. Nossa, chegou. Nossa, chegou dois. Peguei. Um, acertei. Ó, vamos soltar, vamos soltar. Ah, nossa, fui pego enquanto eu tava tentando fugir. Agora sim encontrei um raptor. Ele passou pra cá. Ali, ó. Passou, pulou. Ele tá atrás de alguma coisa. Peguei. Aí, no susto. Não! Eu fui finalizar ele. Fui levar. Olha só ali, ó. Tá chegando. Tentou. Tá, foi ali pra cima. Ele vai chegar aqui. Não pegou. Tudo bem, ele tentou me acertar agora. Ataque aéreo. Ele tá vindo. Não, não pegou. Recarrega de novo. Ele vai aparecer aqui, certeza. Ali, ó. Olha só. Agora vai pegar. Quer ver? Se liga na mira. Ah, não! De novo, cara! Olha essa espiteira, velho! Eu não aguento, eu não aguento, eu não aguento! Já está acabando aqui. Estamos perdendo de 40 de diferença, basicamente. Então, já vamos para dinossauro, né? Só finalizar. Mas vambora já. Agora está na hora da gente brincar um pouco aqui. Vamos lá, já vou dar a voltinha. Por enquanto não tem nenhum humano aqui, até porque eles estão escondidos, mas... Tô vendo um humano aqui na frente, ó. Paradão aqui. Devorado! Ah, tá dormindo? Entra pro bucho. Ó o outro aqui, ó. Fugindo. Ó o outro fugindo. Peguei! Devorado também. Ó a galera! Nó, mas como tinha muitos, infelizmente caímos pra eles. Já tô vendo ali a galera, tem um bem aqui, ó. Obrigado, Piteira, pela ajuda. Vamos dar a volta. Ó o cara, toma. Como é que ele desviou disso? Ó, tem um aqui fugindo agora. Ah, qual é, cara? Eu tava de costa pra ti e tu não me pegou. Pathetic.
Ó, tem mais um humano e ele já me viu. Eita, nossa! Não era só um, no caso. Já tô correndo aqui pra tentar pegar algum. Geralmente eles ficam por aqui e realmente tem um aqui, ó. Já tomou. Agora a gente gira, já caiu. Maravilha. Vamos correndo, ó. Mais um aqui. Ó o cara tacando fogo na gente. Ih, rabada nele. Errei. Mas tudo bem. Agora se foi. Ó, tá o dinossaurinho ali. Corre, a galera tá bolada. Ó, acertei, acertei. Pegou em dois. Agora a gente corre porque eu tô com... É, não adiantou muito. Vamos chegar aqui na voadora. Vamos chegar aqui voando e já tô vendo três. Ó, toma. Acertei. Pegou, mas fui eliminado e eliminei ainda por cima. Fui eliminado, mas eliminei. Tá passando aqui embaixo dois packs. E tem um bem ali, ó. Ah, ficou de bobeira, vai tomar. Ó, aí, pegou? Pegou. Opa, vou fugir. Tô sendo acertado. Nossa, velho, 30 de vida, basicamente. Mas aqui tem, felizmente, comida pra gente. Já chegamos e comemos. Caraca, quase, galera. Quase que eu faleci. Tá, eu acho que eu vou tentar. Eu acho que eu vou tentar mais uma vez aqui. Tô vendo ali que já tem um. Vou dar um grito, né, pra verificar se tem alguém em volta. Tá, tudo certo. Tem um raptor aqui em cima, velho. Tá bom, né? Beleza, eu tenho que cuidar também pra não ficar muito parado, porque os sniper, né, e suas miras excelentes. Ó, toma, acertei. Pegou, mas fui eliminado, infelizmente. É, esses sniper aí não tem. Bem difícil. E olha só, tem um fantasma aqui. Eu vou atrás dele. Já vou gritar também pra dar uma ajuda. E agora a gente se enfia lá no meio da galera. E vamos distribuir mordida. Ó o cara aqui. Toma! Ah, por essa o cara não esperava. Chegou dois gigantes. O cara deve ter se assustado demais. Ó, vou pegar. Ah, não. Vamos pegar. Toma. Aí, galera. Maravilha. Já recuperamos. Eu vou dar a volta aqui porque eu vou ter que me alimentar. Então... Ih, já tá todo mundo aqui, aliás. Todo mundo precisando comer, inclusive o fantasma. Não faz sentido nenhum. Eu acho que eu vou ficar aqui do lado dele. E aí um dá um suporte pro outro. Beleza, já estão devorando ali. Tá, ele tá paradão. Agora ele vai ir pro lado. Vou com ele aqui. A gente tem que ficar junto, né, eu acho. A melhor estratégia é ataque coordenado. Aí, ó. Dando uma habilidade a mais pra nossa galerinha. Ó, opa, atacou meu amigo? Então vai tomar. Ó, pega desse lado aí que eu pego desse. Já pegaram aqui, muito bom. Aí, pronto. Ah, ali, sniper. Ah, sniperzinho. Olha só, olha só. Peguei. Aí, eliminaram meu amigo, velho. Não, mas a gente pega aqui. Nossa. Ah, não deu. Infelizmente a gente tava com mercenário na boca, então não deu pra pegar ninguém. Olha só, eles estão bem aqui, ó. Vamos indo. Ó, já tô vendo, acertei, beleza. Pegou, muito bom. Opa, dei de cabeça ali na pedra. Aqui, toma, pegou. Aí, tá ceguinho, já era, vai cair. Maravilha, jogamos ali também. O cara aqui. Não, não, não. O problema é que eu tô cansado pra atacar. Aí, eliminei do mesmo. Oh, olha só, sniper, sniper. Vai cair, sniper. Vai cair. Não, eliminada. Mais um que caiu pelas mãos do Dilophosaurus. Ou no caso, as garras do Dilophosaurus. Vamos continuar correndo. Ganhamos já assistência. Já vou dar um grito aqui pra estamina. Ó, tem um aqui, ó. Tá passando. Pegou? Não sei. Agora ele vai sofrer, galera. Agora ele vai sofrer. Pegamos fogo, mas tem água aqui pra gente se hidratar. Não que funcione, na realidade. Tá, passou um mercenário aqui, ó. Toma, pegou. Ele nem tá vendo nada agora, galera. Aí, ó. Toma, toma. Eliminado! A gente tá indo muito bem. Já taquei mais um ali. Nossa! Tomei uma bonita. Ó, toma. Acertei ele. Pelo menos acertei. Já gritei pra dar uma habilidade. Vamos indo. Tô tomando aqui pelas costas. Ó, peguei. Toma, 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 toma. Ah! Mas a gente conseguiu dar vários ataques. Eu tentei saltar, mas eu tava cansado.
Isso era uma boa ideia também, né? Tava cheio de humano ali. Eles conseguiram virar agora? Eu tô com o meu acro aqui, eu vou dar um grito. Vamos ver se a gente consegue alguma chance aqui, pelo menos. Ó, correu pra lá. Ah, quase, galera. Quase peguei. Nossa. É, não tem o que fazer. Nosso time não tá unido. E o que que é isso aí, velho? O que que é isso? Que bicho é aquele ali, velho? Mutante do final. Ei, mas tu é feio demais, viu? Mas bom, pessoal, vamos ficando por aqui. Então espero que vocês tenham gostado, se divertido. E não se esqueça, claro, de deixar o likezão. Valeu a todos e fui!